Acredito que o nosso time acabou sentindo um pouco o cansaço também, né? A competição ela é desgastante, a gente tentou correr, acabamos não matando o jogo em algumas oportunidades e aquela velha história do futebol, né? Às vezes quando a gente não faz, leva, às vezes acaba pesando um pouco também, como eu falei, a questão do cansaço e a gente não conseguiu colocar aquela qualidade que a gente sempre imprime nos jogos, né? E alguns erros que aconteceram, os caras conseguiram fazer os gols, né? Então o futebol, infelizmente, é assim também. Bom, agora a gente tem que virar essa chave, como a gente veio para cá. A gente virou a chave para o Sul Brasileiro, agora voltando é virando a chave para a Suburbana, não tem nada perdido, a gente tem uma vantagem grande que foi uma vitória no primeiro jogo. E agora é levar de lição todos aqueles erros que a gente teve para não cometer mais e para nós agora é uma final no sábado, né? Então a gente tem que entrar focados lá para ir em busca do nosso objetivo, que é ser campeão da Suburbana e buscar o tricampeonato. Avaliação que estamos saindo com 7 pontos, né? É muito difícil quando envolve o extra-campo também, né? Então, a gente fez a parte da gente. A gente sabia que tinha que ganhar esse jogo de qualquer maneira, independente do título vindo ou não. É, um objetivo nosso era ganhar e fazer os 7 pontos. Do outro lado lá, eles foram campeão, parabéns para eles. A festa foi muito bonita, né? A gente não teve problema nenhum dentro do campo e extra-campo também. Agora é torcer para todo mundo, cada um ir para sua casa com saúde, felicidade e começar tudo de novo, né? É, a gente só consegue isso através de trabalho, o grupo é grande, são 35 jogadores. A gente vem de uma conquista esse ano do Campeonato Amador, que é muito forte lá, a gente conquistou lá. Depois, em seguida, conquistamos invicto o Campeonato Paulista, né, lá em Ribeirão Preto, lá junto ao Brodowski. E a gente veio para cá numa viagem de 15 horas. A gente pensa que não, mas essa viagem ainda está dentro da gente, é cansativa demais para jogadores. Eu, como treinador, estou cansado, imagina um jogador jogando 3 jogos direto. Mas é isso, a gente se propôs a vir, tem que vir, fazer um bom trabalho. E agora agradecer a todos aí dentro do vestiário, pegar o ônibus e meter o pé mais 20 horas aí, acho, por causa do trânsito. Do rico ao pobre, é, do rico ao pobre. Do rico ao pobre, é, do rico ao pobre. Do rico ao pobre, é, do rico ao pobre aí. Do rico ao pobre, tio, do rico ao pobre. Do rico ao pobre, é, do rico ao pobre.